Olá, aqui é o Henrique Carvalho do Viver de Blog e nesse vídeo eu vou te falar sobre o relógio de 300 mil dólares que não marca tempo, como o conceito de esquemorfismo ajudou a transformar toda uma indústria de automóveis através de uma falsa cabeça de cavalo e estudos acadêmicos sobre como as pessoas negras podem estar sabotando seu futuro, mesmo que inconscientemente. Seja muito bem-vindo ao primeiro episódio da série Livros para Ler, em que eu garimpo o melhor conhecimento de vários livros e transmito aqui para você. No episódio de hoje, nós vamos falar sobre o livro Invisible Influence, ou A Influência Invisível, de Jonah Berger. Então vamos lá! O ponto central desse livro é que 99% de todas as decisões que tomamos são influenciadas por outras pessoas. Porém, quando pensamos na gente, acreditamos que apenas os outros são influenciados, que nós somos os donos do nosso destino e que nossas ações são 100% conscientes. Mas na realidade, nós subestimamos o quanto somos influenciados socialmente porque simplesmente não percebemos quando a influência ocorre conosco. Afinal, ela é invisível. A maioria das pessoas usa gatilhos mentais, que são atalhos da mente para tomar decisões. Afinal, existem milhões de livros no mundo. Imagina, ninguém tem o tempo necessário para filtrar de forma lógica qual é a próxima melhor leitura para se fazer. Então, baseado nisso, a gente utiliza preferências de outras pessoas como um atalho, um bom filtro. Então, se um livro está na lista dos best-sellers, quer dizer que ele vendeu muito e é socialmente aceito. Então a gente fica muito mais propenso a comprar esse livro sem precisar nem mesmo ler a descrição dele. E o mesmo acontece com as músicas. A chance de você escutar uma música que já é popular, que toca mais na rádio ou que está ali em alta no seu Spotify, ela é muito mais alta pelo simples fato dela já ser popular, de outras pessoas já reconhecerem que ela é boa. Sobremesa, bolo duplo de chocolate ou a torta de limão? Você acabou de almoçar com um grupo de colegas de trabalho e chegou aquela hora em que o garçom vem perguntar sobre a sobremesa e o cafezinho, para muita gente a melhor hora da refeição. E a sua indecisão, nesse momento, é se você pega um bolo duplo de chocolate ou uma deliciosa torta de limão. Mas algo diferente acontece na mesa. O garçom passa por todos os seus colegas, perguntando sobre a refeição, sobre a sobremesa. E o que acontece? Nenhum deles aceita a sobremesa. E agora? O que você faz? Você sabe muito bem o que você quer. Você está em dúvida somente sobre o bolo de chocolate ou a torta de limão, mas ambos são ótimos. Mas você acaba deixando passar a oportunidade de pegar uma sobremesa. Essa situação parece familiar? A maioria das pessoas gosta de ser legal, ser querida e tem medo de ser excluída de um grupo. Qualquer pessoa que já foi a última a ser escolhida para um jogo, para um time de futebol, um time de basquete, ou ficou de fora de uma lista de aniversário ou de casamento, sabe que esse sentimento não é um dos melhores. E claro, você poderia ser o único ali na mesa a pedir a sobremesa. Não há nenhuma regra que proíba você de comer ela sozinho. Porém, ali está você, se sentindo o estranho na mesa por ser o único a aceitar a sobremesa enquanto todo mundo fica te observando. Como criar rapport através da repetição? O que fazer quando uma negociação parece impossível de se resolver? Susan está do lado comprador e quer pagar muito menos do que 1,2 milhão de dólares pelo posto de gasolina que Jake está tentando vender. E do outro lado temos Jake, que é o vendedor, e ele quer um valor muito acima dos 800 mil dólares pedidos pela Susan. E nenhum deles está disposto a ceder a perto do ponto, né, de equilíbrio, o ponto que seria 1 milhão, a média ali entre 800 mil e 1,2 milhão. E quando a situação parecia irreversível, Susan lembrou de uma simples técnica de negociação que tornou todo o acordo possível. A técnica é simplesmente imitar o outro lado da negociação. Estudos mostram que imitar a outra parte em uma negociação torna ela 5 vezes mais provável de acontecer. Essa imitação facilita interações sociais e gera rapport, que é uma relação harmoniosa entre indivíduos
que se entendem muito bem, entendem bem os sentimentos de cada um e se comunicam também muito bem. É como uma cola social. A imitação nos coloca em um nível de conexão intensa com a outra pessoa. E essa criação de rapport não acontece somente em negociações. Imitar os gestos de outra pessoa em relacionamentos faz com que elas gostem 3 vezes mais de você e queiram te ver novamente. Inclusive, casais com os mesmos estilos linguísticos têm 50% mais chances de continuar namorando 3 meses depois. Ah, e se você ainda não está convencido, um garçom que repete verbalmente o pedido das pessoas, ele recebe 70% mais gorjetas do que os garçons que apenas escrevem o seu pedido. Usando a ciência para prever a nova estrela do esporte. Existe algum padrão que prevê com alta probabilidade o sucesso profissional de uma nova estrela no esporte? Para descobrir esses padrões, pesquisadores analisaram diversos esportistas e a constatação foi incrível. 3/4 dos melhores jogadores de futebol do país tinham pelo menos um irmão mais velho ou uma irmã mais velha. E esse número não se restringe apenas ao futebol. Após examinar mais de 30 esportes ao redor do mundo, os dados mostraram o mesmo padrão. Os melhores atletas tendem a ser os caçulas. Uma possível explicação para isso é que o irmão mais velho ou a irmã mais velha possam servir como companheiros de treino ou até mesmo rivais. Quem tem um irmão ou irmã sabe que existe, mesmo que inconscientemente, uma rixa entre irmãos, principalmente em famílias com irmãos de mesma idade. Em famílias com 3 irmãos, o terceiro filho ele tende a ser mais parecido com o primeiro do que com o segundo. A diferenciação ela também tende a ser maior entre o mesmo sexo do que em sexos opostos. A personalidade de uma criança tende a caminhar justamente na direção contrária do seu irmão. Se uma criança é mais extrovertida, a outra tende a ser mais introvertida. Então os irmãos estão para sempre conectados, mas também sempre estão na busca incansável pela diferenciação entre um e outro. Efeito snob. Esse efeito é dado quando a demanda individual por um bem ou serviço é negativamente correlacionada com a demanda do mercado. Quanto mais as pessoas têm um bem, menos interessadas novas pessoas se tornam em tê-lo ou usá-lo. A maioria de nós não quer ser o único a usar algo, mas se muitas pessoas começam a usar, aí sim nós queremos estar na direção contrária. Uma modinha, ela só é legal quando ela é nova e pouco conhecida. Mas quando essa modinha se torna global, existe uma forte resistência em continuar com ela. É o que acontece com bandas undergrounds que se tornam muito populares, ou então um serviço que antes era exclusivo e que agora passa a ter uma abrangência nacional. Ou até mesmo o alimento ou a dieta da vez, segundo revistas, digamos, especializadas no assunto. Clube do carro. Você já parou para pensar por quê? Por que marcas luxuosas de carro oferecem mais cores personalizadas do que as marcas que vendem um carro popular? Em média, uma BMW está disponível em 2 vezes mais cores do que um carro padrão da Honda. Imagine a seguinte situação. Você acabou de comprar um carro. Você mostra ele para alguns amigos, até que você descobre que um deles decidiu comprar o mesmo carro que você comprou. Mesma marca, mesmo carro, mesmo ano. Como você se sentiria? Quando os professores de uma faculdade perguntaram para seus alunos de MBA essa questão, a maioria respondeu que ficaria irritada, decepcionada e traída. Entretanto, quando esses professores fizeram a mesma pergunta para bombeiros, praticamente nenhum deles respondeu que ficaria triste ou irritado. Na verdade, um deles até respondeu: "Fantástico! Vamos iniciar um clube do carro." A busca pela diferenciação, ela pode divergir quando analisamos classes sociais diferentes, assim como culturas variadas. Na América, a pessoa que se destaca mais é a mais notada. Entretanto, no Japão e na maioria das culturas asiáticas,
pertencer a um grupo é muito mais importante do que ser o diferente. Americanos buscam mais liberdade e independência, enquanto asiáticos, em geral, buscam mais harmonia. Agindo como brancos. Poderia existir alguma diferença racial na influência por notas melhores em faculdades? Os pesquisadores Fordham e Ogobu notaram algo perturbador em seus estudos, o que eles chamaram de agindo como brancos. Alunos negros que conseguiram notas melhores ou escolhiam cursos mais avançados, eles eram ridicularizados pelos seus amigos, como agindo como brancos ou chamados de Oreos, pretos por fora e brancos por dentro. Investir tempo em bibliotecas, estudar pesado ou buscar as melhores notas da sala eram, na visão da maioria dos negros, atitudes de branco, e isso era inaceitável para eles. Alguns estudantes negros que tinham boas notas buscavam camuflar o seu sucesso. Eles fingiam ser burros ou agirem como palhaços na classe para que nenhum dos seus amigos negros pensasse que eles estavam trabalhando duro no seu sucesso. O estudo concluiu que, para os negros, o sucesso acadêmico era coisa de gente branca e, portanto, eles sabotavam o seu próprio crescimento e dos seus amigos também, mesmo que de forma totalmente inconsciente. O relógio de $300 mil que não marca o tempo. Em 2008, a renomada marca suíça de relógios Romain Jerome estava prestes a anunciar algo totalmente único. Parte do seu DNA famoso pelas coleções lendárias, a marca havia lançado anteriormente um relógio com fragmentos da nave espacial Apollo 11. Peças do relógio incluíam pó de rochas da própria Lua e fibras da roupa dos astronautas usadas na Estação Espacial Internacional. Com um preço acima de $15 mil, esse de fato não era um relógio para qualquer um. Mas esse novo lançamento da marca superaria esse valor por uma larga margem. O preço do novo modelo era de $300 mil. Chamado de dia e noite, day and night, esse novo lançamento era totalmente exclusivo, feito em partes com aço do próprio Titanic. O relógio tinha dois turbilhões separados, desenhados para combater o efeito negativo da gravidade na Terra com enorme precisão. Só havia um grande e único detalhe: o relógio não marcava as horas. Como visto no site da marca, eles colocavam: sem nenhum display para mostrar horas, minutos ou segundos, o relógio dia e noite oferece uma nova maneira de mensurar o tempo, dividindo o universo em duas seções opostas, dia versus noite. Para ser justo, ele até indicava o tempo, mas apenas se estava claro ou escuro. Completamente inútil para a maioria das pessoas, mas perfeito para bilionários com um senso de diferenciação aguçado. O lançamento desse relógio foi um sucesso e o estoque dele esgotou em menos de 48 horas. A pasta de dente de $10 mil que ninguém conhece. Comprar coisas caras ou muito diferentes não é simplesmente o bastante para uma forte diferenciação. Algumas pessoas ricas não querem simplesmente mostrar o quanto são ricas. Elas querem mostrar o status que vem acompanhado da riqueza. Essa riqueza é geralmente privada. Somente você, talvez a sua esposa ou seu marido, sabem o quanto você tem na conta do seu banco. Status, por outro lado, é social, é público. É ele que atrai os olhares dos seus amigos, colegas de trabalho e familiares. E sinais visuais facilitam a identificação. Você certamente poderia usar uma pasta de dente que custa $10 mil. Porém, mesmo que você tivesse uma, praticamente ninguém saberia dela. No entanto, carros e roupas são consumos públicos. E é por isso que eles carregam uma mensagem implícita de status. O efeito Goldilocks. O que você prefere? Algo totalmente similar ao que você já conhece ou algo totalmente diferente? Estudos mostram que os extremos não agradam muitas pessoas. O chamado Goldilocks Effect
ele mostra uma curva em U invertida para preferências. Quando algo é muito novo, temos um sentimento ligeiramente negativo ou neutro. Porém, após uma exposição repentina dele, aquilo se torna mais familiar e os sentimentos também se tornam mais positivos. Porém, após uma exposição em excesso, prolongada, o tédio aparece e o sentimento volta a ser negativo. Algo muito familiar é chato, previsível. E algo muito desconhecido causa um desconforto. Porém, algo no meio é simplesmente perfeito. Vagões do demônio. Em geral, as pessoas são muito resistentes a mudanças. E com a introdução do automóvel, não foi diferente. A primeira vez que as pessoas viram um meio de transporte nas ruas sem um cavalo na frente, elas ficaram completamente chocadas. Alguns americanos do campo da área rural chamavam esses novos carros de vagões do demônio e associavam eles a um símbolo de decadência, buscando criar leis que bloqueassem o uso deles pelas ruas. Em 1899, um inventor propôs uma simples solução para deixar as pessoas mais confortáveis. De nome Horsey Horseless, o automóvel usava uma réplica da cabeça de um cavalo acoplada à dianteira do carro. É fácil rir hoje em dia de uma falsa cabeça de cavalo colocada na frente de um carro, mas é possível que o presente como a gente conhece hoje seria muito diferente se a adoção do carro não fosse facilitada através de uma ideia, por exemplo, como essa. Introduzir inovações radicais em uma sociedade acostumada com o que já é conhecido e totalmente desconfortável com grandes mudanças necessita muitas vezes de algo chamado esquemorfismo. Esquemorfismo é um princípio de design em que os objetos derivados eles retêm ornamentos e estruturas que eram necessárias apenas nos objetos originais. A cabeça do cavalo é um exemplo de esquemorfismo antigo, que parece surreal hoje em dia pra gente. Mas pare para pensar, por que que ainda hoje usamos o ícone de disquete para salvar documentos no computador? E por que arrastamos documentos para uma lixeira quando queremos apagá-lo no computador? Facilitadores sociais. O fenômeno dos facilitadores sociais mostra que a presença de outras pessoas pode nos motivar a performar mais rápido e melhor do que se a gente estivesse sozinho. Ter um parceiro de treino, por exemplo, faz com que você tenha energia para levantar às 6 da manhã e ir direto para a academia. O pessoal do CrossFit sabe muito bem, quem pratica CrossFit de manhã, cedinho, o quanto é importante ter pessoas ali motivadas e querendo treinar juntas. Praticar corrida também com outras pessoas influencia o melhor desempenho de todos os corredores por criar um parâmetro facilitador de incentivo. Esse fator de incentivo social também é verificado em animais. Ratos exploram mais se tiverem companhia de outros ratos. Cachorros correm mais rápido se estiverem com um par ao seu lado. E formigas carregam 3 vezes mais areia quando estão trabalhando em conjunto com outras formigas. Porém, não são em todas as situações que as pessoas, olhando a gente, colaboram para um resultado melhor. Às vezes, a nossa performance pode cair pela pressão externa de outras pessoas nos observando. Quem já estacionou em uma rua pequena e muito movimentada sabe bem como é a sensação. Estudos também mostram que quanto mais pessoas estão dentro do carro, né, no dia do teste de direção de uma pessoa, menor é a chance dela passar no exame do que se ela estiver apenas acompanhada do seu avaliador. Nature versus nurture. Natureza versus estímulo. Momento reflexão. Será que crianças que crescem em vizinhanças pobres tendem a ter notas baixas na escola porque as escolas são ruins ou porque os seus parentes têm um grau menor de educação? O quanto o ambiente à nossa volta nos influencia? O quanto a nossa força de vontade interna influencia nossa jornada de vida? Somos a média do ambiente em que vivemos? Ou somos capazes de alterar qualquer realidade por conta própria?
Alguns estudos foram realizados através de programas como o Moving to Opportunity, em que algumas famílias ganhavam de forma randômica a oportunidade de se mudar para melhores vizinhanças, enquanto outras famílias continuavam na mesma região. O resultado após anos da mudança realizada foi surpreendente. Na família que se mudou, as crianças ficaram 35% menos expostas a crimes, as crianças tinham menos chances de ter ataques de asma, os adultos tinham menos chance de se tornarem obesos, de ter algum distúrbio psicológico ou uma depressão clínica. E adultos perto dos seus 25 anos ganhavam 33% mais do que pessoas da mesma idade que não se mudaram. E quanto mais cedo uma criança se mudava, maior era a diferença nos resultados em longo prazo. O estudo mostrou que ao se mudar muito cedo, uma criança poderia no futuro ganhar $300 mil a mais ao longo de toda a sua carreira do que outra pessoa que não se mudou. Nesse caso, o estudo concluiu que sim, o local onde você vive e se desenvolve pode ter uma grande influência em quem você se torna e o sucesso que você alcança. Eu espero que você tenha curtido esse review do livro A Influência Invisível, Invisible Influence, assim como eu curti fazer esse vídeo aqui pra você. A maior lição que eu tirei desse livro é que nem sempre as pessoas querem simplesmente se diferenciar de outras. Na realidade, elas querem ser diferenciadas, mas ao mesmo tempo manter padrões similares e não buscar tanto o novo. Que é justamente o título do capítulo 4, Similar, mas Diferente. Inclusive sendo uma das conversas que o autor do livro teve com o pai dele, em que ele perguntou pro pai dele: pai, todos os advogados aqui da região têm uma BMW, por que você também comprou uma? E aí o pai dele disse: todos têm uma BMW, mas somente a minha é azul. E você, qual foi a grande lição que você tirou desse vídeo? Deixe seu comentário aqui embaixo que eu vou estar por lá, trocando algumas ideias com você. E se você gostou desse primeiro episódio sobre livros para ler aqui no canal do Viver de Blog e ainda não esteja inscrito no canal, se inscreve nele e, por favor, compartilhe esse vídeo aqui com seus amigos caso você acredite que ele possa ajudar de alguma forma eles, tá bom? Afinal, você vai poder exercer um pouco dessa influência invisível sobre eles. A gente se vê no próximo vídeo. Um grande abraço. Tchau, tchau.